Olha que duas raridades aí, ó. A Chevy Camping extremamente rara, que vem as próximas propostas. Mas por enquanto eu vou dar uma curtida nesse carro. É, pessoal. É o famoso bonito por fora, sem vergonha por dentro. Olha que duas raridades aí, ó. A Chevy Camping extremamente rara. E o Hondinha, duas portas com teto e câmbio manual. Eu tô aqui com nosso amigo da SS. Beleza, pessoal? Fala um pouquinho lá, o que você faz lá na SS lá? A nossa loja tem uma proposta um pouquinho diferente também, é trabalhar com os carrinhos diferenciados, né? Temos carros normais também, né? Fica aqui pra mim ver de fundo esses carros. Fala aí. É o tipo de coisa que a gente gosta, né? O que move o coração da gente, fez o amor de eu montar uma loja, né? E estamos aí na batalha. E hoje a gente teve o prazer de fazer um negócio aí, eu e o Neves, né? Isso aí. Tá bom? Então vamos apertar as mãos aqui ao vivo aqui. Tá fechado o negócio? Fechado. Você tem um Honda, eu tenho uma Camping. É isso aí. Cara, eu namorava esse carro, não é de hoje não. Entendeu? Chegou a vir na minha mão, na época ter numas condições melhores, mas eu não estava na condição no dia, não era pra ser aquela época. E agora tá voltando. Mas se o Honda vai te fazer feliz, a Camping vai me fazer feliz e tá tudo certo. E vamos pra próxima. Vambora. E ó, conheci esse cara lá no Felipão, gente boa pra caramba. Sanches, trabalhou no Felipe da FD. Forte abraço pro Felipe aí também. Virou agora parceiro e fizemos nosso primeiro negócio. É isso aí. Seja o primeiro de muitos. Opa, e depois eu vou trazer meu Opala pro Neves fazer suspensão, dar um trato nele aí. Eu também tenho um xodózinho, também tenho um Opala, né? A gente gosta. Aí, ó. Tem as raridades lá escondidas com a carta na manga, né? É isso aí. Então, galera, a verdade é o seguinte. Esse carro aqui já foi de alguns amigos meus. Você aí do canal do YouTube, a gente fez alguma coisa lá no Instagram. Vai também no Instagram lá também, dá uma força também no canal do nosso amigo aí, SS Sanches. Sanches Multimarcas. SS Sanches Multimarcas. Tá trabalhando só no Insta por enquanto, né? É. Então, vai lá no Instagram dele também. Ele tem alguns carros bacanas, tem uns carrinhos também de época, tem uns carrinhos rebaixados. É bem bacana, é mais ou menos doido que nem a gente, né? E esse carro aqui, meio que ele caiu no meu colo. Esse carro aqui que era do Anderson, ia ser turbo, ia ser tudo mais, acabou vindo pra mim, né, em uma outra situação, mas não é o meu estilo ali, o Honda ali, né? Eu achei interessantíssimo esse carro, duas portas, eu fiz o melhor pelo carro, mas na verdade esse carro aí não era pra ser meu desde o começo, já era pra ser do Anderson, mas agora tá indo pro novo dono, tá indo aí pro nosso amigo Sanches, e eu não vou ficar triste de jeito nenhum, que eu vou ter mais um brinquedo para fuçar, para brincar à vontade aqui, ó. Gostei. Eu que acabei vendendo a minha Marajozinha, né? Tá com o Pablo agora. E aí, ó, tá vendo? Foi só eu consegui ajudar um amigo, passei a Marajozinha numas condições bem bacanas pro nosso amigo Pablo. Valeu, Pablo. E aí, Pablo, ó, a pé não tô mais, hein? Mas estamos aí, ó. Estamos agora de Camping. É rara a Camping também, né? É raro. Essa aí é rara, é de documento, hein? Legal que agora são dois carros bem raros, que também, um cupezinho daquele ali também eu te falar, hein, mano? Hoje em dia é raridade. Ô, pastei atrás de um carro pra poder, né, nessa configuração, com teto, duas portas. É bacana. E aí eu tive que fazer o swap do carro pra colocar o câmbio, É. tá? Espero que você seja feliz. Tá aí, mais um carrinho aqui na Galpão NVS, vou curtir o carro. E quem sabe amanhã não posso colocar a venda para vocês aí também, né? Mas vai ser mais um da coleção. Deixa eu curtir um pouquinho o carro. Depois vocês dão aquela mandada das propostas aí, que vem as próximas propostas. Mas por enquanto eu vou dar uma curtida nesse carro. Fechou? Manão? Valeu. Forte abraço aí. Tamo junto. É, pessoal. É o famoso bonito por fora, sem vergonha por dentro. Cara, nossa Chevy eu achei que estaria em melhores condições, mas as últimas manutenções que foram feitas nelas não foram condizentes pelo carro. Muito BO, muito problema. Pra vocês terem ideia, nem as rodas queriam sair, os prisioneiros rodando junto, tudo lascado. Cara,
Turbina vazando, vaza muito combustível, vaza óleo, muito problema a gente encontrou no carro. E o que eu achei que ia ser um tapinha na goiaba, até eu também me surpreendi agora. Meu Deus, quanto problema que a gente vai enfrentar aqui, num que era só dar um tapinha na suspensão, mas não é isso. O carro tem muito problema, muito defeito. E é isso, o que era para ser um tapinha na Chevy, na Camping, e ela está linda por fora. Ela está linda por fora, um carro maravilhoso, extremamente raro, mas os trabalhos que foram feitos ultimamente nela aí não é o que quando eu encontrei ela. Encontrei esse carro lá atrás, eu sei que esse carro está sendo um pouquinho mais bem cuidado. Mas esse carro também já deu uma rodada por aí. O câmbio não está passando as marchas, vaza muito óleo de turbina, está fazendo um barulho muito esquisito de motor. Então a gente vai ter que fazer alguma coisa aqui. O cárter tá muito amassado, cara. O cárter tá bem amassado. Tem batida ali por baixo do motor. O quadro tá muito torto. As buchas aqui estão todas velhas, estouradas. De cara já vou perder essa roda aqui, porque essa roda não vai sair. O quadro tá quebrado em uma meia dúzia de pontos que eu já achei. As bandejas estouradas, quadro estourado, caixa de direção estourada, ó. Deixei pra filmar na noite também, olha pra isso que legal. Isso aqui tá uma pouca vergonha. Ai meu Deus, isso aqui tá uma pouca vergonha, gente. Olha isso. O cara que deixa isso aqui é muita sacanagem, né, mano? Porra, mano. Todas as buchas estão bem forcadas, quebradas. Tem trabalho com força aqui, pessoal. Tá vazando água de radiador pra tudo que é lado. O radiador é velho, bem estouradinho. Cara, tem bastante situações aqui difíceis do carro. Olha isso. Quebrada beleta. Bandeja tá toda soldada, ressoldada. É gambiarra atrás de gambiarra. As buchas soltas aqui, ó. Cara, um enforca gato. Cara, aqui tá um verdadeiro Chevette vileiro mesmo. As partes quando eu comprei eu via que já fazia bastante, tinha bastante vazamento. Então assim, tem bastante emenda aqui, cara. Tem bastante emenda, as emendas todas vazam. Aqui pra pegar fogo no carro tá 2 palitos, né? Tem uns detalhinhos aqui de ferrugem do carro e tal. Mas é carro velho, é meio que isso aí mesmo. Mas aqui tá... Aqui é o seguinte, cara. Aqui é tudão. Aqui é a margem que eu achei que eu ia ter de tempo e trabalho aqui, que eu ia economizar, porque o carro era bem organizadinho. Não é. Mas o negócio já tá feito. O próprio brother nosso também, tenho certeza que ele não sabia de como é que tava esse carro desse jeito. Ele mesmo também falou que ficou pouquíssimo tempo. Esse carro já veio de vários outros donos, né? Então a gente pegou lá do nosso amigo Sanches, mas com certeza ele não sabia de como é que tava esse carro, senão ele tinha até me passado. Então assim, tem muito vazamento, muito óleo para tudo que é lado. Combustível que tá mais perigoso, vaza combustível daqui de trás, lá da frente. O carro é bem tudão para fazer, bem ruim. Tem muita coisa para ser feita no carro. Eu até agora não consegui andar no carro. Pra vocês terem uma ideia, o carro tem um monte de sistema aqui de construção, desses conduítes que põe, esses conduítes mais vagabundinho que tem de construção. Tá ridículo aqui os trampos. Tem um monte de tampão pra lá, tampão pra cá e emenda. Ó, a parte de combustível desse carro tem emenda pra dar com pau, gente. Agora, o mais legal é esse escapamento aqui, ó.
que vocês acham desse escapamento? Malandro, que escapamento é esse? Enforca gato com arame, só que o escapamento é fake news, cara. Jesus Cristo amado. O carro é fake news. Escapamento fake news, esse eu não conhecia não. Vocês conhecem escapamento fake news? Cara, o que leva o cidadão a fazer isso aqui, gente? O que leva o cidadão a amarrar um pedaço de cano? Cara, eu espero que quem fez isso não tenha sido nenhum dos meus amigos, porque senão os caras vão me xingar. Mas não dá pra não falar sobre isso. O que vocês acham disso aqui? Pelo amor de Deus. Não, é esse escapamento. Eu vou falar pra vocês uma coisa, velho. Já vi gambiarra na vida. Aí o cara olha aqui e fala assim: nossa, o motor tá sequinho, não vaza óleo não. E nem fuma. Tá, chega a tá enferrujado o cano. A única coisa é que o cano tá amarrado na barra Panhard. E morre aqui, ó. Essa eu nunca tinha visto. Na verdade, bizarro de tudo. Então é isso, seja bem-vindo a mais um vídeo do canal NVS. Toma essa, Nevão. Compra carro sem entrar de baixo. Meu, estourado coxinha, estourado tudo. Tá tudo quebrado no carro. Toma essa, Nevão. Nada vai aproveitar. Sistema de trambulador, de tudo. Resumindo, eu cavaletei ele aqui só pra dar um tapa pra ele poder andar, dar um rolê com o carro. Mas depois dessa avaliação, vou colocar as rodas de novo e esperar uma vaga lá no elevador, porque aqui é tudão. Fora que o câmbio não tá passando as marchas, tem uma pá de coisa errada. Mas resumindo, bonitinha por fora, safadinha por dentro. Essa é a nossa camping, extremamente zero de por fora, muito nova por fora, por ser uma utilitária dos anos 80, 90 aí, né? Essa aqui deve ser 92, se eu não me engano. Mas é uma utilitária dos anos 90, por ser uma utilitária, meu, puta, mano, o carro tá sensacional, né? Toda a Arteb, o carro é muito legal, mas vai gastar uma paulada. Meu, tem solda aqui, ó, pra tudo que é lado. Eu não tinha visto esses detalhes do carro. Nossa senhora, tem solda, tem... Resumindo, não dá pra vender um carro desse, porque vai dar novidade. Vai voltar esse carro. Se eu vender pra alguém esse carro aqui, vai dar novidade. Então o carro tem muita... Você vê que a água tá cheia de barro, tá estufando aqui, tá pra explodir. Então o carro tem muito pau. Pau de elétrica, pau de suspensão. Meu, é um carro que a gente tem muito trabalho pela frente. Então não vai dar pra fazer nada aqui. Vamos trabalhar de verdade nesse carro. Tem que desmontar tudo, começar do zero. Preparar o saco de dinheiro e vamos trabalhar. Bora!